Esta é a PlayStation 3. Tem um comando six-axis, sem fios e com sensor de movimento. Tem jogos, filmes, música, fotos, internet. Tem um leitor Blu-ray de alta definição. Tem um disco rígido de 40 GB, Wi-Fi e saídas HDMI. O curto-circuito CC Web tem uma PlayStation 3 para te oferecer. Fica atento ao programa e ao site. Entre 3 a 16 de março temos perguntas diárias para te fazer. Anota as respostas e envia-as até dia 19. No dia 20, em direto no curto-circuito, ficamos a saber quem é o grande vencedor.